Fala galera, tudo top galera? E hoje saiu o primeiro trailer da segunda temporada de Loki. É isso mesmo galera, eu fico mega hypado, sabe por quê? Porque pra mim, minha opinião, tá? Loki é a melhor série da Marvel, sem discussão, tá? Pra mim é a melhor. E aqui ó, a primeira temporada foi sensacional e eu tô hypado pra ver a segunda temporada, hein? Saiu o primeiro trailer hoje, não assisti ainda, é claro, deixa pra assistir junto com vocês. Mas antes da gente assistir esse trailer, não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal se não for inscrito e ativar as notificações para me te manter super bem informado e trazer as melhores notícias aqui para você. Então se inscreva aí. Dito isso, eu vou pôr meu fone aqui agora pra gente assistir porque eu não tô conseguindo segurar a ansiedade. Vamos lá. Já tô com o fone aqui no jeito, com o iPad na mão. Nós vamos assistir em 3, 2, 1, vai. Tô querendo ver muito esse trailer, hein? Ouroboros? Olá. Nós estamos com um probleminha e queríamos falar com você. Mobius! Uau! Qual seria o problema? Que bom te ver de novo! É isso que tá acontecendo. Uau! Deslize temporal. O quê? Deslize, você conhece isso? Sim. Deslize temporal. Sim? Consegue consertar? Não. Deslize temporal na VT é impossível. Eu sei, mas acabamos de ver acontecer. É. Sensacional, galera. Puxado através do tempo, entre o passado e o presente. Olá? Se o que vi for verdade, não tem nada que esteja entre este mundo e a destruição completa. Só tem um jeito de descobrir. Vamos é, a pegada dessa temporada vai ser boa, hein? Escuta, temos estilos diferentes. Você é um homem de ação e tá tudo bem. Eu tenho uma abordagem mais lenta, deliberada e cerebral. A dublagem que mudou, do Morbius. Isso é legal isso aqui, hein? Salvar esse lugar. Isso tá rachado? Vai com tudo. O que quer que façamos? Bancamos deuses. Somos deuses. É, Sil, a culpa é sua, né, Sil? Mas como você escolhe quem vive e quem morre? Faça a escolha difícil. Olha ele aí, galera. É ele. Fujam de mim! A guerra. É, eu tô animado, hein, galera. Eu tô animado. Qual é? Você é o deus da mentira. Eu sempre fui. E sempre vou ser. Essa segunda temporada acha ser melhor, hein? Meio exagerado, não acha? Achei que foi na medida. Galera, eu gostei muito do primeiro trailer da segunda temporada. Eu vou falar que eu fiquei mega hypado. Até porque, galera, manter o Kang nesse trailer. Isso é um bom sinal, tá? O Jonathan Majors, pode ser que ele se mantenha na Marvel. Isso é muito bom. Tô mega hypado, mas depois não vou fazer a análise completa aqui, ó. Não gostei muito da dublagem do Morbius, porque mudou, né, galera? Eu gostava da antiga, mas vamos dar uma chance. Pode ser que eu passe a gostar depois. Mas vamos ver, o trailer eu gostei muito. Vai ter muita ação, vai ter muita coisa bacana, tá? Eu fiquei mega hypado, depois eu vou trazer aqui um vídeo completo com análise e com alguns detalhes que você pode ter deixado passar, tá? O Marcos Soares já tá correndo atrás aqui pra mandar pra mim. Nós vamos fazer aqui, ó, um vídeo completaço. Por isso que eu te falo aqui, ó, se inscreva aqui e ativa as notificações pra me te manter super bem informado. E claro, deixa aquele super like, ó, pra fortalecer. Muito obrigado por tudo, por fazer parte aqui do Cine Top. Um grande abraço. Tamo junto!